Meus amores, tudo bem com vocês, meninas? Espero muito, muito que sim. Estamos começando mais um vídeo. Eu comecei o vídeo aqui já, olha. Ó, mexendo aqui na cortina, porque eu comprei uns negocinhos aqui. Acho que eu comentei com vocês que eu comprei a cortina e não veio esses negocinhos aqui, ó. Tá vendo? E aí, eu tive que comprar, né? Ó, deixa eu ver se... Pera aí, gente. Vou mostrar melhor assim pra vocês, ó. Ó, esse negocinho aqui, ó. Que ele é de colocar na cortina, pra cortina ficar mais engenhadinha. Depois eu vou colocar, vocês vão ver, pra ela ficar mais assim, certinha. E aí, essas cortinas não veio. A da sala, eu consegui tirar da minha cortina, que eu tirei de lá de cima, do quarto da Agatha, que eu troquei, coloquei a outra cortina no quarto dela. Então, eu consegui tirar de lá, que tava sem usar, e coloquei nessa daqui. E aí, essa daqui eu tive que comprar. Comprei e já coloquei, ó. Ó, tá vendo? Os negocinhos. E vou colocar ela ali de volta. E aí, a gente vai fazer a instalação também das luminárias. Lá, ó, da sala, tá vendo? Ali e aquela outra ali. A gente vai tirar porque não tá combinando nada, né? Com a casa. Nada. Então, a gente vai tirar também e vai colocar aquelas outras ali. E, gente, os móveis da sala vão chegar quinta-feira. Quinta-feira chega os móveis, mas eu vou estar aonde... Lá em Joinville, porque eu vou pra lá quarta-feira e eu vou voltar no sábado. Então, a gente provavelmente vai começar a mexer aqui na sala na segunda-feira. Então, vai ficar pros próximos vídeos, né? Eu acredito que num vídeo depois desse já, a gente já consegue postar pra vocês aí, começando aqui as mudanças da sala. E o sofá, como vocês sabem, é só final do mês. Então, a gente vai ter que esperar, tá? Então, por enquanto, a gente vai fazendo isso aqui, gente. Outra coisa também que eu quero fazer aqui na casa, que eu vou atrás essa semana... que eu vou deixar pra vocês acompanharem nos próximos vídeos. Eu vou ver certinho ainda com meu marido. Mas a gente vai em umas lojas aí pra dar uma olhada, tá? Mas é isso, meninas. Não esquece de clicar no gostei, já se inscrever se você não for inscrita. E bora comigo pra mais um vídeo. E o meu marido já tá aqui, ó. Separando as roupas pra colocar pra lavar. E a dona Agatha tá lá em cima cantando. O Brian arrumando o quarto dele e a Agatha arrumando o quarto dela. Ó, só pra vocês entenderem, tá? O que eu estava explicando pra vocês. Essa cortina aqui, ela não deu pra colocar em tudo. Ó, vocês vão entender agora. Tá vendo ali? Aquela cordinha, ela funciona pra cortina ficar exatamente desse jeito. Ali foi onde acabou a cordinha, que inclusive eu vou colocar ali, entendeu? Agora, aqueles pedacinhos que ficou faltando. E aí, quando você coloca essa cordinha, a cortina fica assim, olha, quando você fecha. E quando você não coloca, ela fica desse jeito. Então, assim, gente, tem que colocar, né, ó, porque olha lá como é que fica bonito, tá vendo? E essa cortina aqui a gente vai ter que ver, porque, olha, ela ficou um pouquinho mais alta do que a gente esperava, porque eu não entendi, sendo que eu peguei ela também, no 2,50 igual a outra, ou era 2,60? A não ser que era 2,60 e eu confundi, porque olha lá, ó, tá vendo? Ficou bem mais baixinho também, aí a gente vai ter que ver se muda aqui a altura do varão depois. Mas é isso, gente. Ah, daí, as coisas que a gente vai instalar são essas aqui, ó. Inclusive, olha só, gente, que bonitinho esse coisinha que eu comprei. Abajurzinho, que lindinho. São essas aqui, ó. Lembra que eu mostrei pra vocês no vídeo? Então, a gente vai colocar elas. Inclusive, deixa eu abrir aqui pra ver como que elas são, porque, se eu não me engano... Ah, elas são assim, olha. Tá vendo? Aí, quando liga, que ela fica amarelinha. Eu acho que elas não são douradas.
Deixa eu abrir pra ver. Eita, lasqueira. É, meninas, ela não é dourada, tá, ó. Ela é branca, né? Transparente, porque ela é meio acrílica. E aí, quando ela liga no tom quente, no tom amarelo, que daí ela fica parecendo que ela é douradinha aqui, assim, olha. Por ela ser transparente esse ladinho aqui, olha, ela fica bem bonita. Aí a gente vai colocar elas. Eu paguei baratinho. Essa daqui, gente, eu comprei no Mercado Livre, não, na Leroy Merlin, tá? Porque eu sei que vocês sempre perguntam. Inclusive, deixa eu virar a câmera. Vou aproveitar que eu tô aqui falando pra vocês do que é das coisas que eu compro. Eu criei um link na Shopee, que ele é um link de tudo que eu tenho, de tudo que eu for comprando, eu vou colocando os links pra vocês lá dentro desse link, tá? Então, todos os vídeos, eu vou deixar esse link fixado lá na descrição do vídeo. Então, vocês entram lá. Então, quando vocês quiserem link de alguma coisa, só vocês clicarem lá que vai estar lá. Se por algum acaso o link não estiver lá, é porque não tem na Shopee. Aí, só no Mercado Livre. Aí, eu deixo pra vocês lá no meu Instagram. E daí, vocês vão lá no meu Instagram, nos destaques de escrito links. E aí, vocês entram lá que vai estar lá, tá? Mas tudo que eu comprar a partir de agora, eu já tô começando a comprar tudo pela Shopee. Porque daí, eu deixo o link pra vocês diretamente lá. Fica mais fácil, porque vocês entram lá, vai descendo, vai rolando. E vocês procuram o que vocês querem o link. E compra por lá, que fica mais fácil, entendeu? Mas é isso, gente. Deixa eu... ajudar meu marido lá primeiro, porque esse negócio aqui eu vou precisar da escada pra colocar aqui de volta. Aí eu mostro pra vocês como é que ela ficou, a cortina daqui. It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go. Gente, agora eu entendi o porquê que eles não mandam a cordinha. Eu vou explicar pra vocês o porquê que eles não mandam a cordinha. Acho que vocês já até conseguiram ver, né? Eu comprei uma cortina, a minha janela é 4 metros, ou 2 metros. Eu comprei uma cortina de 4 porque tem que ser o dobro, né? Do tamanho da janela. E eu sempre compro ela no trilho suíço. Sempre comprei, nunca tive esse problema. Pois é, gente, eu comprei com esse vendedor aqui, olha, e eu tive esse problema. Ele não mandou a cordinha, por quê? Porque ele sabe que se ele tivesse colocado a cordinha, ele teria que fazer uma cortina maior. Você entendeu? Ó, vou mostrar pra vocês. E aí, pra economizar, na verdade, eu não posso nem esticar esse lado aqui, né, olha? Porque não pode ficar assim, tem que ficar assim, engenhadinho. Eu sei disso porque eu só compro cortina de trilho suíço. E olha só o tamanho que ela ficou. Vocês entenderam? Então, resumindo, ela não tem 4 metros, porque uma cortina, para ela ter 4 metros, ela tem que ter os 4 metros engenhada, igual está aqui, tá vendo? Porque eu sempre comprei as minhas cortinas assim. Aquela ali, gente, beleza, a outra que estava aqui eu comprei errada mesmo o tamanho, tá? Por isso que ela ficou pequena, eu que comprei errado. Mas vocês podem ver, ó, vou até abrir aqui, fechar aqui para vocês verem. Vocês conseguem ver? Estão conseguindo ver, né? Tá dando pra ver certinho. A cortina, ela tem que ficar exatamente do jeito que está aí. Tá vendo? Ó.
Então ela tá toda engenhadinha. Por quê? Cortina de trilho suíço, ela tem que ficar toda engenhadinha. Ela não pode ficar esticada igual essa daqui tava. Tá vendo? Essa daqui tava toda esticada e ela não tava tendo esse desenho assim, tá vendo? Todo engenhadinho, certinho, bonitinho. Pra dar esse caimento na cortina, ela tem que ficar engenhadinha na parte de cima. E o vendedor, o pessoal que vende essa cortina, que inclusive já abriu uma reclamação no Mercado Livre, já vou devolver ela, porque eles não tá certo, entendeu? Não tá certo porque eu já comprei cortinas assim, sempre comprei e nunca tive esse problema. Ó, vocês podem ver, ó, essa daqui tá certinha, eu comprei do tamanho certo, dessa vez que é o dobro do tamanho da minha, né, porque a minha janela tem 4,5, eu peguei de 10 metros, né, maior porque 4,5 ali pra 5 não tinha 9, então eu peguei logo de 10. E aí, ó, ficou exatamente desse tamanho, acho que foi de 10 ou de 9, ou de 10 ou de 9, ah, gente, eu não lembro, eu sei que eu peguei o dobro do tamanho da minha porta, que aquela outra que eu tinha comprado, eu peguei ela menor, né, eu peguei ela de 8 metros, se eu não me engano, e a minha janela aqui é 4,5. Então, ficou faltando, entendeu? Então, eu que tinha comprado errado. Agora, essa daqui, gente, eu comprei ela de 4 metros. Porque a minha janela tem 2, então ela tem que ter 4 metros, mas ela não tem. Por que que ela não tem 4 metros? Por causa dali, ó. Uma cortina, você nunca se compra uma cortina reta. Eles não podem calcular uma cortina, tipo, ah, vou calcular ali o tamanho com ela esticada. Não, eu nem faço cortina, nem vendo cortina e eu entendo disso. Quem sabe vai ver que eu não estou falando nada de asneira, entendeu? Quando você vai calcular uma cortina, você tem que calcular ela exatamente do jeito que ela está ali, pelo tamanho que você precisa. Por isso que eles falam, se você tem uma janela de 2 metros, você pega uma cortina de 4, entendeu? É sempre o dobro do tamanho. E eu sempre comprei e nunca tive problema, mas dessa vez eu tive, ó. Por quê? Porque eu coloquei ali as cordinhas e a cortina ficou pequena. Então, resumindo, eu vou devolver essa cortina e vou comprar outra. De outro vendedor, né? De outra pessoa. Porque eu sei que vai vir certinho, entendeu? Mas é isso, gente. Ó, ficou pequeno, tá vendo? E lá vou eu mais uma vez ter problema com a cortina igual eu tive com essa. Mas essa aqui foi burrice minha mesmo, né? Essa daqui não, essa daqui foi do vendedor. Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you. Thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you. You're thinking about me too. Now it's too late. I know it's too late. I'm vamos ter que colocar o portãozinho de novo, né? Porque agora a gente tem um pitiuquinho em casa, sabe? Porque esse pitiuquinho, ele só sabe subir, ele não sabe descer, não. Né, meu filho? E aí, o que acontece, gente? Eu tava tendo que colocar uns quadros aqui. Porque... Você segurar? Eu tô segurando. Baixando. Mas baixou. Porque a gente, porque ele tava subindo lá pra cima e ele não consegue descer. Né? Sem vergonhinha. Aí ele fica lá em cima, a gente sai de casa e ele fica lá. Sem água, sem comida, sem... Tá fresquinho? Sem nada.
Mas amor, eu acho que ele vai passar. Que ele vai passar. É isso, por isso que eu tava falando de invertido. De que é o avô, que é mais grande? It's a hard thing. Your soul will stay hollow. Olha só, gente, colocamos ali as luzes, mas não vai dar pra vocês verem muito não, ó. Porque o solar, né, ó, como vocês podem ver, não vai dar pra ver. Ó, acho que agora deu pra ver um pouquinho. Ó como fica bonito, ele fica parecendo que tá com uns brilhinhos, tá vendo? Parecendo que tá com uns glitters, fica bem legalzinho. Ó. Aí colocamos ali e ali, né? E aí eu tava olhando na internet, é muito baratinho, gente, eu... Foi 250, só que na internet tá 120. Bem baratinho. Aí eu vou comprar mais, daí a gente vai trocar os dali, ó. Tá vendo que daí vai ficar legal, ó. Troco o dali e o dali. Depois eu vou comprar os outros no Mercado Livre, que sai mais barato. E aí eu troco. Aí nós colocamos aqui o portãozinho de volta pra ver se o floquinho vai parar de tentar subir, né? Eu acho que ele vai tentar passar ali por baixo, ó. Porque ele é muito pequenininho. Mas, vamos ver, né? Vamos ver, porque qualquer coisa, depois, não sei se a gente põe alguma coisa ali embaixo, ou tira o portão e deixa assim mesmo. É porque o problema é que ele sobe e não desce, né? Né, doutorzinho? Que eu subo, mamãe, eu não desço mais pra baixo, não. Eu não desço, eu fico lá em cima. Eu fico lá em cima. Aí eu fico sem papai, eu fico sem água, eu fico sem o meu tapetinho pra fazer xixi. Né? Fala aí, não dá, gente. Não dá, porque eu sou um sem vergonha. Porque eu só sei subir, mas eu finjo que eu não sei descer. Aí eu fico lá em cima. Ai, que safadinho, gente. Aí, como ele não desce, a gente tá tendo que colocar ali pra ver se ele para de tentar subir lá pra cima, né? Assim, ele sabe descer, né? Mas ele tem medo, né? Sem vergonha. Mas eu acho que quando ele crescer mais um pouquinho, porque ele cresce mais um pouquinho, né? Aí eu acho que daí ele consegue subir e descer a escada. Mas é isso, gente. Eu também dei uma ajeitadinha aqui, olha. Na cozinha, lavei a loucinha que tava ali. Aí eu vou só tirar essa garrafinha aqui, né? E esse copo aqui também, ó. Olha, já tem dois copos aqui, ó. Olha isso, gente. Ah, não. Só Jesus na causa. Bom, meninas, hoje já é um outro dia, como vocês podem observar, né? Ontem nós só fizemos aquilo ali mesmo. É, colocamos o portãozinho e depois disso a gente não fez mais nada. E aí eu já estava lá embaixo estendendo roupa, por isso que eu já estou aqui cansada, né? Já tô toda suada aqui. E aí, meninas, chegaram aqui, olha, os meus cobre-leitos, tá? Que eu comprei pela internet. Como vocês sabem, a minha cama praticamente perdeu todos os cobre-leitos. Eu não perdi não, porque tá usando lá pra Agatha, né? Mas eu falo assim, na minha cama não cabe nenhum dos cobre-leitos que eu tinha, só aqueles dois que sobraram.
Então eu tive que comprar alguns cobre-leitos novos. Eu comprei, chegaram aqui. E aí eu vou colocar na cama e vou mostrar pra vocês como é que ficou. Eu vou virar a câmera aqui pra poder mostrar pra vocês como é que eles são, gente. É lindo. E eu vou deixar o link pra vocês lá no meu Instagram, tá? Olha só, gente, que coisinha mais fofa. Ele é um rosinha bem clarinho aqui. Não tá dando pra vocês ver o rosinha dele, mas ele é um rosinha bem clarinho. E ele é lindo, gente. Que ele é de florzinha, eu achei muito, muito, muito fofo. Olha só. Ele tá falando aqui que é 2,80 por 3. Então eu vou colocar aqui na cama pra ver se vai dar certo, né? Eu tô torcendo pra que dê certo, gente, porque é muito difícil achar cobre-leito que cabe na minha cama. E esse aqui, olha, ele é 2,60 por 2,80. Não vai caber, né? Porque a gente já sabe, porque ele é king. Então a gente já sabe que não vai caber, mas eu comprei ele porque ele vem com os babadinhos, olha. Ele é todo de babadinho e eu quero fazer uma composição com ele. Então eu vou ver se eu consigo usar esses dois cobre-leitos aqui na cama hoje. Vamos ver se eu consigo montar alguma coisa bem bacana com eles. Give me a reason to get out of bed. I need a minute to think, or maybe two. Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind behind. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. I did them all before, in every shape. There's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. Sweep away, there'll be another day tomorrow. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all the worries fade, let them sweep away. Gente, eu dei uma pausa aqui na cama, que inclusive eu vou arrumar ela à toa, né? Porque já tá praticamente daqui a pouco na hora de desfazer. Por quê? Eu fui fazer a acupuntura ali com meu marido. E depois disso a gente já foi na loja pra ver umas coisas que a gente tá resolvendo. A gente tá pensando em fazer aqui em casa. E aí a gente foi lá atrás. Ó, inclusive ela colocou esses negocinho aqui, que é o que a gente tá fazendo, entendeu? Que é os pontos ali, enfim. E aí eu simplesmente deixei a cama aqui, ó. Tá vendo? Só que, gente, já até escureceu. Aí eu vou arrumar a cama e já vou dormir, praticamente. Mas enfim, eu vou ver se eu arrumo aqui, né? Eu quero ver se vai ficar legal essa colcha. E aí eu mostro pra vocês. Vamos ver como é que vai ficar. Eu queria mostrar pra vocês uma outra coisa nesse vídeo também, mas não vai dar pra mostrar. Eu vou ter que deixar pra mostrar pra vocês nos próximos vídeos, né? Porque, pelo que eu percebi, vai demorar pra resolver isso aí.
Mas é isso. Keeping busy, always things to do. Our situation still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended get in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted. And this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try. Olha só, gente, arrumei a cama aqui, mas como tá meio escuro, né, porque já escureceu, que eu ia mostrar pra vocês durante o dia, né, aí só pra vocês verem como é que ficou, assim, ó, aí eu coloquei aquele com babadinho e eu coloquei aquelas capinhas de almofada ali, nada a ver, porque não tá combinando aquela cor ali, porque ele é muito mais rosa do que esse daqui, ó, aí o que eu vou fazer, depois eu vou trocar. Porque já tá tarde mesmo, não vou nem mexer com isso. Depois eu vou trocar só as capinhas de almofada. Mas ficou assim, ó. Esse aqui é com babadinho. E ali, ó, tá vendo? Ficou bem bonitinho. E esse aqui até que deu pra colocar aqui na cama. Ele não ficou tão curto, não. Aí deu pra usar ele, pelo menos, né?
E aí depois eu só troco as capinhas de almofada ali, que eu vou comprar umas de babadinho também, que eu vi lá na Shein. Aí eu vou comprar depois, que acho que vai ficar bonitinho também. Mas ficou assim, ó. Gente, tô vindo aqui fazendo uma gambiarra pra vocês, porque eu estou em Joinville. Olha só pra vocês terem noção, eu gravei o vídeo pra vocês, estou em Joinville, só que eu esqueci de finalizar o vídeo. E aí meu irmão tava editando o vídeo e aí ele falou, mano, tá sem a finalização. Aí eu falei assim, meu Deus, tava na casa da minha cunhada e tá de noite, estou eu aqui, olha, com a lanterna do celular do meu marido pra ficar mais claro em mim, pra vocês conseguirem me ver, pra poder finalizar o vídeo. Olha, vocês podem ver que já estou de visual novo, cortei minha franjinha, cortei meu cabelo, depois eu mostro pra vocês no próximo vídeo. Inclusive, eu já vou aproveitar e contar pra vocês nesse vídeo que vocês aguardem os próximos vídeos, porque, gente, vai ter muita novidade nos próximos vídeos, muitas, vocês não têm noção. Aguardem os próximos vídeos, ativa aí as notificações para vocês não perderem os vídeos, porque, gente, vai estar babado, viu? Vocês vão gostar bastante, vai ter muita coisa linda, maravilhosa para mostrar para vocês. E é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar no gostei aí, já se inscrever se vocês ainda não foram inscritas. Um beijo e até o próximo vídeo.